Salve família. Vou fazer um videozinho pra vocês rapidinho. A moto tá toda suja. Lava aqui no Lava Jato, você tá doido. Então como tá? Só o pó da rabiola, bichinho. É um talento, tava na praia. Olha como tá. Tem uns 5 dias que essa moto tá assim. Será que eu sou desleixado? Vamos dar um talento. Vai deixar daquele jeito. Lava Jato, você tá doido. E a gente volta. Salve, salve, galerinha da família Itabuna City. Tudo bom com vocês? Então, começando mais um vídeo pesado, pesadíssimo. Já deixa seu like, compartilha com os amigos. Você que não é inscrito, se inscreva. Porque começa mais um vídeo top pra vocês. Chega aqui, que é um fim de mundo de meu Deus, mas é perto da casa de Pivete Moreira. No final aí eu boto pra ele falar o endereço tudo certinho pra vocês colarem. Ó, já estamos escando, já estamos fingindo de ar. Começou a dar o talento, ó. Lava Jato, você tá doido. Então família, no vídeo de hoje a gente vai dar um talento na moto e eu vou mostrar uma surpresa no final que eu botei nela, que eu ia trocar a frente dela pra vocês, ia botar azul, mas eu botei um negócio nela que ficou a cara do... Ah, eu vou falar menos e mostrar mais, vou mostrar o processo da lavagem, deixando ela no talento, um brinco dos brincos. No Lava Jato você tá doido. E depois vou mostrar a novidade pra vocês. Então fica até o final pra vocês saberem como ficou a bicha. Primeiro vamos filmar dando talento. Não pule o vídeo, senão você é um vagabundo. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Porra, até hoje não achei aquele adesivo ali, velho. Procurem aí pra mim alguém que consegue fazer aquele adesivo no preço. Que a moto tá feia demais. Olha pra isso aqui. Esse adesivo do lado de cá, velho. Não acho ninguém que faça. Só vem completo. 250 conto. Graças a Deus que dá uma coisa parada. Mas não fica da mesma cor, não tem da mesma cor, não. Aí, já foi em todas as garrafas, né? Todas? Nenhuma faz. A SN foi? Não, o que é isso? A SN se fudeu. Aí no final eu não sei mais, não. O ver esse lugar aí. Se não achar nessa SM aí, a gente... Vocês vão falando aí nos comentários, vamos procurar saber. Porque o lado de cá tá top. Lavadinha. Mas o lado de lá, quando olha, os caras... Pô, que moto fuleira é essa? Tá plotada? Não, é. A gente pintou, mas não achou... adesivo, mas ela fica bonita de qualquer jeito, né? Vocês viram ali, já procuraram saber qual foi a novidade que eu botei, já enxergaram? Enxergaram ou não? Vamos procurar saber, vou mostrar de novo, quando tirar o sabão, aí vocês procuram.
E aí, fala pra mim, já conseguiram identificar qual foi a novidade que eu lancei na TT? Quem tem um olho bom já viu. Só falta mostrar como ficou. Então, aguardem, seca ela direitinho, bonitinho, mostrar como ficou pra vocês irem aqui dar seu talento, que eu quero tirar onda. Olha, bicha, como ficou. Zera bem nova. Já já eu volto pra mostrar pra vocês como ficou. Pega o resultado. E olha que tá de noite, viu? Ave Maria. Você tá doido. Como é que é? Olha a novidade. Pega. Ficou malosa? Curtiram? Ave Maria. Vou falar uma coisa pra vocês. Você tá numa pista, na BR de noite, no escuro. Parece um diacho desse. A 1 quilômetro de distância. Tu fica ou você corre? Fecha, moleque, dá o grau mesmo, hein? Ó. Tinha até cartão. Zera que fala. Comprou a maquininha? Cartão aí. Foca. Não, lá, mano. Wi-Fi de graça e as porra, meu filho. Fala o endereço aí. Rua Fernando Barreto, número 130, bairro Sarinha. Venha dar o grau. Cê tá doido. Como é que é? Cê tá doido. Fica show, viu? Só vem. Fazer a foto da capa. Cê tá doido. Então, família, essa foi a novidade pra vocês. Olha como ficou. E só não tem essa função não, viu, pai? Pega. Tome. Rosa também tá tendo. Polícia? É polícia? É polícia? Azul. E o vermelho maloso. Ave Maria, pega. Aí. Você gosta de ver a bagaceira? Você bota pra piscar e tudo. Viramos polícia agora, só falta a sirene. E aí, curtiram o novo visual da TT? Ficou maloso demais, hein? Então, deixe seu like para fortalecer a família. Compartilha com os amigos, que a gente está precisando, que o YouTube não está enviando notificação para ninguém. Estamos no escuro, mas você viu que até no escuro a moto ficou pelo dos cabelos. Tamo junto, até o próximo vídeo. Venha dar seu grau.